Porra, olha o tamanho do bicho. 14. Tá maluco, cara? Porra. Bom dia que eu ganhei da Ilha do Mel, Siri na canela. Caramba, cara. Pô. Nem vi, grudou na minha canela. Ilha do Mel é garantia de surf, hein? Demorado e o Juna caiu no pelo. Eu não admito alguém caindo no pelo e eu de Jonga. Eu caí no pelo também, pegar aí umas ondinhas bem rápido porque tá fraco, olha lá. Tá fraco, mas praia grande Ilha do Mel sempre dá, meu. Vamos ver se a gente acha umas boas aí. Ih, caiu! Ó, Juna! Então, perdeu a boa. Direitão. Dá pra ter ido, pô. Toma nas costas e tenta a sorte. Ia ser só o tranco, né? É um rebocador. Demora uma cara. Porra! Que cacetada! Caramba, já valeu a queda! Porra. Eu tenho que girar mais o tronco, gente. Já falei pra vocês, né? Minhas zona de back, não giro o tronco, eu fico assim, ó. Tem que
girar o tronco. Daí acontece esse estralo que aconteceu agora. Caramba, que animal. Esse problema na esquerda, eu perco muito tempo. Onde é pra dar rasgada, eu quero dar batida, meu. Já fiz isso 1 milhão de vezes. Era só ir lá em cima e puxar. Eu quis sentar-lhe a porrada. Que merda.